E é bom, sério? Nossa senhora, de vendendo ali. Tem que pegar ele fino, né, pô? É suando. Não tá aqui a sua cor? Mas tem língua, até aí é língua. Se ele botar o dedo ali, não tá aí. Aí, ó, certo, meu pai. Eu gosto do cérebro? Você não gosta? Não gosta? Você é a mulher aqui, ó. Horrível.